A lei que exige o portal da transparência para municípios abaixo de 50 mil habitantes, ela já está em vigor. E para a tristeza, decepção do cidadão potiguar, dos 149 municípios do Rio Grande do Norte, que têm uma população abaixo de 50 mil habitantes, acreditem, apenas 5% implantaram o portal da transparência. E aí é de se supor que os prefeitos potiguares tiveram pouco tempo para implantarem, para disponibilizarem o portal da transparência na internet. Me diga uma coisa, você acha que 4 anos é muito ou pouco tempo para colocar um site no ar? Pois é, esse foi o tempo que os prefeitos do Rio Grande do Norte e de todo o Brasil tiveram para disponibilizarem o portal da transparência, para atenderem à lei da transparência. Lei essa que foi criada e institucionalizada em 2009 e deu um prazo de 4 anos para os municípios com menos de 50 mil habitantes se enquadrarem. Prazo encerrado, lei em vigor. E no Rio Grande do Norte, apenas 5% das prefeituras cumprindo. Primeiro aspecto, muito trabalho para o Ministério Público. Afinal, esses gestores estão passíveis de responderem por improbidade administrativa. Mas a segunda ponderação, quem de fato vai responder? O gestor, o prefeito que assumiu em janeiro? Ou os gestores passados? O gestor passado, que teve 3 anos a contar da validade da lei para implantar e, ainda assim, ele não conseguiu, falhou nesse processo que é fundamental para o exercício da própria cidadania. Afinal, se é o cidadão que paga as contas, que sustenta a máquina pública, nada mais justo do que o cidadão ter conhecimento de quanto paga, como paga, quem contrata e onde contrata. A lei do portal da transparência, essa estatística de apenas 5% dos municípios potiguares estarem cumprindo uma lei que foi criada há 4 anos e agora passa a valer de fato e de direito, essa estatística traz, na verdade, uma vergonha para o cidadão potiguar. É o atestado de incompetência desses prefeitos que em 4 anos não conseguiram colocar um site de contas públicas no ar.